galerinha, olha a situação da semana aqui. Galerinha, não tá de brincadeira nem a pau. Olha essa chuva. Olha só o que tá acontecendo. Ai, tá acontecendo uma chuvona, não é? Eita, meu Deus, vou no outro lado. Olha só isso aqui. Oh, não. A chuvona está aqui, velho. Tá ficando toda vez que acabou lado, sei lá o que, um negócio. Pessoas estão aqui porque minha mãe deu salão. Para, não, não. Meu? Agora ele pegou. E caiu assim, né? Nem pode adiantar para o meu. Eu tava lavando, não. O que tá acontecendo? O que tá acontecendo? Meu Deus do céu! Eita, nossa senhora! O que tá acontecendo? Devagar, que a última vez eu caí aqui, entendeu? O que está acontecendo com essa chuva? Alguém consegue me entender? Alguém consegue entender? Pausa. Agora que eu descobri que eu tô pijama. Ai, tá noite, então dá de ficar. Meu pai que arrumou esse é só brincadeira do bem.